Reza a lenda que a distância ideal e segura de se viver da sogra é que não seja tão longe que ela venha com as malas e nem tão perto que ela possa vir de chinelinho. Este é o mundo dos sonhos. E nele os adultos voltam a sorrir. E a serem felizes como quando eram crianças. Crianças não têm pressa de crescer, de virarem adultos, porque são felizes sendo crianças. Sejam todos bem-vindos ao mundo dos sonhos, onde tudo de bom e divertido pode acontecer. Pode até encontrar com o seu herói preferido. Escuta aqui, rapazinho. Tu é bem bom nesse negócio de malvadeza mesmo? Yes, meu nome é El Malvador Perigoso. Querido! Ah, então eu quero que tu faça uma coisa pra mim. Eu quero que tu pegue o Super Mix e dá umas pauladas nele. Ah! Mas não quebra nada. Nada pode quebrar nele. Quero que tu deixe ele roxinho, roxinho. Yes. Querido. Repetimos. Dois meliantes acabam de roubar um banco na cidade. Os dois ladrões que roubaram o banco foram vistos se invadindo em direção à linha 15. Repetimos, dois meliantes. Mas isso é um trabalho para o Super Mix. Um banco. Aqui no mundo dos sonhos, você pode até se tornar o seu herói preferido.
Repetimos, dois meliantes acabam de roubar um banco. Aqui estão os meliantes que eu consegui pegar. Deixa que eu assumo daqui pra frente, Supermix. Mamãe! Jesus! O marcenário! Oh. Hasta la vista, Misha. Ué, mãe, essa frase não é do Exterminador do Futuro? Yes. Mas agora estamos trabalhando juntos. Estamos tudo entreverado no mesmo filme. Então está tudo certo. É? Yes. Mas então tô doido. E que arma é essa aí? Isto aqui é um balde de além doido. Mas então essa é a hora. Que hora, Micharia? A hora que eu grito mamãe e largo na perna. Dona Pilópias Mimosa. Escuta, guria. A senhorita não podia me favorecer assim numa caroninha? Não estou lhe reconhecendo, pequenino. Quem és tu? O ligeirinho ou o coelho ricochete? Não, eu sou o Super Mix. Nunca ouvi falar de você. É por causa que eu sou um super-herói novo, Dona Pilópias. Super-herói que anda a pé? É por causa que eu sou um super-herói brasileiro, Dona Pilópia. Era até pra mim ter um cavalo, mas desviaram a verba. Coitado. Mas, Dona Pilópia, a senhora o troteio sai da estrada. Como é? Vai me dar a carona ou não vai? Claro. Entra, entra aí. Lanterna Verde dos Pampa. Oi, César. Tudo bem? Então, companheiro, tô tentando fazer uma música aqui. Foi até bom você ter chegado, Milongueiro. Você é um grande profissional, compositor. Eu gosto muito de escrever. Então vou te mostrar um pedacinho. Segura um pouquinho aqui pra mim. Imaginei. Andei. Encontrei a minha outra parte, alma gêmea preferida, deusa na terra nascida, amor além da vida. Sai uma carona, morcegão! Claro, entre aí. Para onde você deseja ir? Olha, Batman, para qualquer lugar, desde que seja para frente e rapidão, por causa que o mercenário tá no meu garrão. Então segure-se, Super Mix. Mas, Milongueiro, quem será que é esse super-herói? Nunca tinha visto coisa desse jeito. Também nunca tinha visto, mas deve ser um super-herói muito importante. Por que você acha? Porque... o motorista dele é o Batman. Chique no último. Ô,
O que é que houve, Batman? Esse carro parece que tá com soluço. Com 1000 tanques vazios, acabou o petróleo, Supermix. Que é isso, grande borboleta falante? Acabou o combustível? Mas que chinelagem! Também, com o preço da gasolina, eu só botei 10ão. Miserável! Então essa é a hora. Que hora, pequeno Mix? A hora que eu grito mamãe e largo na perna. Aqui, pigmeu. Pega esse cipó e vaza. Mas quem é tu, Buana? Quem não sabe? Nem ser Tarzan, o rei dos macacos. Tarzan? Sim, aposentado. Mas sempre Tarzan. Mas o Batman e o Rambo estão em dia. Mas o senhor tá nos pés da égua. Esperando o grande coice fatal. Cadê os tia Chica? Ô Tarzan, tu não pode me dar uma ajudinha num arranque aí? Por causa que não tá dando impulso, eu só fui até ali. Vamos, vamos. Mais uma vez? Ajuda aí que esse troço não tá pegando no tranco. Vamos de novo. Vamos de novo. Vamos de novo. Vamos lá. Bem, ô Tarzan, mas cadê os outros cipó pra sequência do voo? Olha pra mim. Arrebentaram todos. Uia, mas então não me adianta isso. Caiu, bicho tanso. Por que tu não avua, ô pigmeu de chapéu? Eu não sou passarinho. Como é que eu vou avoar? Mas tu é um super-herói de capa, animal. Super não, um mini-herói. Mas todo herói de capa pode avoar. Então, essa é a hora. Que hora? Sabe. A hora que eu grito mamãe! E larga na perna? Me atraco no voo! Miserável daquela véia! Quase o mercenário me pega! Foi a minha sogra que contratou aquele mercenário pra me pegar! Que coisa! Não é, meu filho? É o senhor! A benção, meu pai amado. Deus te abençoe. Eu te abençoo, meu filho. O senhor tava olhando, é? O senhor viu? Quase que o mercenário me estraga por causa daquela marvada daquela velha. Foi a minha sogra que contratou esse mercenário pra me pegar. É, feliz foi Adão que não teve sogra. Ah, é? E aquela cobra? No mundo dos sonhos. Criador e criatura sorriem juntos, porque são felizes juntos. Acorda, homem! Acorda! Oi, querida! Oi, amor! Tudo bom? Tudo, querida! Que bom que tu tá feliz! Eu tô muito feliz! Ai, que bom! E tu vai ficar mais feliz com a notícia que eu vou te dar agora. Tu imagina que a mamãe e o Priscilico vêm aqui pra casa pra comemorar. Ah, que felicidade, que felicidade! Mamãe! Priscilico! Jesus! Ah!
Deixa ele. Muninha, amor. Prexelico. Ai, Prexelico. Ai, Prexelico. A mamãe, Muninha. Gato. Mamãe, e o papai, cadê? Querida, tu sabe que ele já saiu de casa faz um tempão e nunca mais voltou. Capaz. Por que será? Por quê? Rapaz, onde andará? Querido! Sabe o que eu vim fazer aqui? Agora eu vou ficar passando um tempo com você. Isto sim! Mas, sogra véia, quanto tempo a senhora vai ficar por aqui? Agora eu vou ficar até você se enjoar de mim. Mas não vai esperar nem um cafezinho? Oi, amor. Ai, mulher. Não tem coisa melhor que a gente acordar de manhã cedo e tirar a barba. Nossa, eu me sinto 10 anos mais moço. É mesmo, homem? Tu te sente 10 anos mais novo? Uhum. Ah, por que tu não me faz isso de noite antes de deitar? Que cheiro forte é esse? Ah, isso é um cravo que eu me apunhei na saleira pra perfumar um pouco a casa. Ah, eu não gosto de cravo. Mas por que, homem? Ele brigou com a Rosa. Deus santo, homem! Escuta, onde é que anda o Prisilico? Ah, o maninho saiu cedo pra rua hoje. Pra rua? Sim, pra rua. Jesus! Então a região corre perigo. Aquilo é doido de atirar pedra. Homem! Olha! Aquilo lá lava o sabão antes de lavar as mãos. É capaz de cheirar fogo. Aquilo gasta mais borracha do que lápis. Homem, para de ser bobo. Ele é tão querido. Ele é tão sensível. Ah, é. Muito, muito sensível. Ô, mulher, Deus me livre de fofoca. Mas tu sabe que o Zé da Sinira nunca conseguiu largar da pinga, né? É mesmo? Ah, mas a Sinira conseguiu largar. Da pinga? Dele. Não me diga, é verdade isso mesmo? É, eles dividiram a casa. É, mas e como é que ficou a divisão? Ah, ela ficou com a parte de dentro e ele ficou com a parte de fora. Oi, filha. Abençoe, pai. Deus te abençoe, querida. Abençoe, mãe. Deus te abençoe, filha. Ô, pai. Oi. Você sabe escrever com os olhos fechados? Escrever com os olhos fechados? Eu acho que sei, mas o que é que tu quer que eu escreva, filha? Teu nome no meu boletim. Escuta, falar nisso... Tava boa aula ontem? Não muito. Não? E a professora é assim, bem sabida? Ela fica perguntando todas as coisas pra gente. Olha... Mas, Sofia, tu aprendeu bastante na aula ontem? Não, vou ter que ir hoje de novo. Oh. Bom, já tô indo. Tchau, mãe. Tchau, pai. Tchau, filha. Mariana, tenha um bom dia, tá? Mas tu se comporta na escola hoje, guria. Bah, mãe, uma coisa ou outra, tu te decide. Tu tá vendo, homem, isso? Mas saiu igualzinho teu pai. Deus santo. Abenço, pai. Mãe. Deus te abençoe, filho, querido. Deus te abençoe, meu filho. Ah, hoje eu tô com uma fadiga. Ui, que preguiça. Senta aqui, meu filho. Pai, a professora cismou que o senhor tá me ajudando na lição de casa. Uia! Tá vendo, mulher? É mesmo, filho. Aham. Ela não acredita que eu sozinho vai escrever tanta bobagem. Mas o importante nessa vida é o que importa, porque se não importar, não tem importância. E deixa de ser importante no justo momento que perder a importância. Tu sabe, meu filho, que no meu tempo não existia rádio, jornal, televisão, telégrafo e nem telefone. Pai, na sua época existia fruta? Bem, já vou indo. Tchau, pai. Tchau, mãe. Tchau, filho. Tchau, filho. Vai com Deus. Olha aí, mulher. Eu não sei mais o que vou fazer com essas crias. Por quê, homem? Mas tem que estar sempre raiando com eles. Fica só restrucando com a gente.
Tu sabe que esses dias o Miraldo tava junto comigo? Nós andemos aí por as estradas, o seu Libório viu nós. E deu um abacaxi. Tu sabe que o seu Libório planta aqueles abacaxizão? Sim, lindo. E o abacaxizão parecia um ananás. Enorme, de grande, bonito, cheiroso. Deu o abacaxi pro Miraldo. O Miraldo agarrou o abacaxi e eu digo, filho, o que é que a gente diz? Ele olhou pro Libório e disse, de casca. Ah, é bobagem, homem, não. Ah, bobagem, é. É bobagem, homem. Eu acho que esse guri vai ser político, Miraldo. Não. Acho que vai, mulher. Te prepara pro pior. Ai, Jesus. Tem tudo pra ser político esse rapaz. Tu sabe que esse dia eu fui comprar aquelas melancias que tu sim, pediu? Sim, sim. Nós chegamos lá, ele falou pra mim na estrada. Paizinho, eu quero ajudar a pagar as melancias. Eu pensei, nossa, que menino todo socialista. Quer ajudar a pagar. Eu pensei, vou deixar pra vir até onde ele vai. Chegamos lá, tava escrito. Leva 4 melancias e paga 2. 2 é de graça. Pois o Miraldo olhou pra mim e disse, paizinho, as 2 de graça, deixa que eu pago. Tu exagera. Ah, desagero, é? Desagero? E a Mariana? A Mariana? Lá no colégio eu tava só pesquisando. Eu tava bisbilhotando de longe, assim, pra ver. Espionando ela. Todos os dias ela tirou por capricho aquela guriazinha. Puxou por a tua mãe, marvada. Todos os dias ela chegava no picolezeiro. Picolezeiro, tem picolé de sagu? Quem é a pessoa que vai pedir um picolé de sagu? Quem será a pessoa não é normal. Tem picolé de sagu? Tem picolé de sagu? Todos os dias ocrinando os ouvidos do picolezeiro. E ele me contou depois, ele não aguentou mais a guria incomodar. Ele chegou em casa e disse pra mulher, mulher, faz um picolé de sagu que eu vou vender pra aquela guria. Pois chegou no dia que ele tava com o picolé de sagu e ela chegou, tio, tem picolé de sagu? Ele disse, tem sim, filhinha, está aqui. Sabe o que que ela disse pra ele? Ui, que nojo. Ai, homem, tu é muito exagerado, tu é muito reclamão. Sabe o que tu tem que fazer, homem? Homem, vai na vila e me compra umas roupas de presente para essas crianças. Ah, vai, para de reclamar. Roupa de presente? Não se dá roupa de presente para criança. Por que não? Pra criança dá brinquedo, roupa não. Te lembra o Natal do ano passado que nós demos só roupa pro Miraldo e pra Mariana? Lembro. Pois é, eu escutei o Miraldo falando, Mariana, vamos lá no terreiro brincar com as minhas meias novas. Que reclamou? A gente dá é brinquedo pras crianças, a gente não dá a roupa. Mas algum problema, homem? O meu problema de verdade ainda tá dormindo lá, ó. Uia! Isso é que eu chamo de bullying. Uhuia! Isso que eu chamo de cuscuzeiro. Já despertou a jararaca lá, ó. Deus que me perdoe, mulher. Olha, essa tua mãe é que nem um pato. Ela anda, nada e voa e não faz nenhuma das coisas direito. Deus que me perdoe, eu já vou pro serviço. Fé em Deus e pé na cova. Homem! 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 Mamãe, tô pensando em fazer uma fezinha hoje. Me sonhei ontem com uma casa pegando fogo. O que que eu jogo? Joga água. Mas era a casa da mamãe. Então joga querosene. Ô, Priscilico. Que foi? O que é que tu tá fazendo aí, parado? Ué, o mesmo que tu depois que parou. Nada. Ô, meu cunhadinho. Tu já viu um elefante escondidinho atrás de uma árvore? O quê? Um elefante escondidinho atrás de uma árvore, já viu? É claro que não. Viu? Viu o quê? Viu como ele se esconde bem? Ah, vai te internar. Se esconde bem. Ô, Priscilico, eu queria muito. O quê, meu queridinho, lindinho, fofinho, mande, continue. Eu queria que tu e tua mãe fossem duas estrelinhas. Ah, é? Por quê? Porque daí vocês iam viver bem longe de mim. Só me incomodo. É, seria legal. Seria. Legal. Muito legal. É. Ô, Brasilico! Brasilico! Tu é maluco? Eu sou um Fusca! Ô, compadre! Ei, compadre! Bom. Tudo mais ou menos, compadre. Mais ou menos, é? Mais ou menos. Ah, é?
Ô, compadre, tu sabe porque eu escutei assim uma fofocagem? Desse povo que vive se entretendo com a vida dos outros. Andaram falando por aí assim uns dias que diz que... Que o senhor e a comadre sem ir andaram assim se atracando nos apartamentos. Os apartamentos que eu me refiro assim não é... Esses apartamentos assim de moratório que a pessoa vive dentro na cidade grande. Apertado que nem rato em guampa. Eu digo assim uns apartamentos do verbo apartar. Assim de apartação. Que aparta as pessoas, os homens das mulheres, os blocos de papéis. E escuta, compadre, vocês se apartaram mesmo? Pois é, compadre. Ela me tratava igual um cachorro. Credo! E o que é que tu fazia, compadre? Eu tratava ela igual um poste. Uia! Ela mentia que me amava, compadre. E eu odeio mentira. Mentira é a coisa mais feia do mundo. Mas bah, compadre, se tu acha que a mentira é a coisa mais feia do mundo, é porque tu não conhece a velha, minha sogra. Capaz, compadre. A velha foi morar lá em casa, compadre. Miserável daquela velha. Olha, a velha é tão feia, mas tão feia, compadre. Se ela brincar de se esconder, ninguém vai procurar. Capaz, compadre. Mas tô te dizendo, compadre. Aquilo já nem é mais feiura. Aquilo é uma farta de educação. Tu acredita que eu peguei uma fotografia da velha pra brincar do jogo do Setier? Achei 43. Nossa senhora. Não tem aparência que engana, mas a dela assusta, compadre. E esse é o meu medo. Será que feiura pega? Acho que não, compadre. Eu tenho medo que isso seja um mal contagiante, compadre. E a famiagem começa toda a enfeiar também. Olha, mas não te duvido. Crê em Deus Pai, compadre. A véia é feia de vez em sempre e linda de vez em nunca. Uma vez a véia andou naquele trem fantasma num parque e espagaram o celular pra véia. Não é possível, compadre. Não pode ser. Compadre. A coisa é grave. A véia é muito do feia. Eu já cuidei, compadre. Eu já cuidei. Quando a véia cruza na frente de uma obra, os pedreiros começam a trabalhar. Mas tu tá exagerando, compadre. Não pode ser. E como é que não haverá de ser, compadre? E te digo mais. Reza a lenda, lá na minha região, que uma vez a velha começou a seguir Jesus Cristo e ele começou a andar por sobre as águas, compadre. Ai, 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 compadre. Não diga isso. Afinal de contas, ela é a mãe da comadre. É a sua sogra, ué. Pois é, compadre, eu sei. Mas eu casei foi com a minha mulher, não casei com a velha. Porque eu gosto da filha dela. Se eu gostasse de sogra, eu tinha casado com a velha, não com a filha dela. E agora a véia veio morar na minha casa, de mala, cuia e cunhado. Mas tu tem que tolerar, compadre. Afinal, a véia deve ter um jeito feio de ser bonita. Todo mundo tem um lado bonito. Mas então a véia é redonda. Não tem lado. O véio, meu sogro, já sumiu de casa. É mesmo, compadre? Virou em perna, ninguém mais teve notícia. Ou vai ver que pegou a feiura da véia e se enfurnou numa caverna por aí. Mas, compadre, então essa véia é uma morfética mesmo. Uma vez o velho me falou que conheceu a véia num baile de carnaval. E disse que ficou 3 semanas esperando pra ver se a véia ia tirar a máscara. Nossa senhora! Escuta, compadre velho, tu não sabe me dizer de onde é que vive um conselheiro espiritual aqui por essas bandas? Um guru espiritual? Pois sei sim, compadre. Ele se aquerenciou por aqui faz um tempinho. Ele mora na toca do Umbu. É que eu tô precisando assim dos aconselhamentos, uns benzimentos. Contra a feiura. Tu faz o seguinte, padre. Tu segue essa estrada sempre adiante. Quando tu encontrar uma ovelha branca da cara preta e uma vaca preta da cara branca, tu pega a direita. Segue lá na frente e vai ver um umbuzão gigantão, grandão, com uma toca no tronco. É lá que ele vive. Uma ovelha preta da cara branca e uma vaca branca da cara preta? Não, compadre. É uma ovelha branca da cara preta e uma vaca preta da cara branca. Ah, tá. Eu achei que era uma ovelha preta da cara branca e uma vaca branca da cara preta. Não, compadre. Quando tu encontrar uma ovelha branca da cara preta e uma vaca preta da cara branca, tu pegas direita e segue toda a vida. Mas, ô, compadre. Que foi, micharia? Mas se a ovelha branca da cara preta e a vaca preta da cara branca não tiver mais lá? Ah, régua. E aí você pega direita do mesmo jeito. Uia! Mas oi, galera, que um homem velho deixado da mulher fica bem mal-humorado. Uia! Buenas, Priscilico! O Leijon, Felipudo! O que tá fazendo aí, maluco? É que eu fui no correio buscar uma cartinha que a minha namorada mandou. E como o carteiro não entrega a carta aqui, eu fui buscar de posta restante. Posta restante?
que é isto? Eu também não sei. Mas achei lindo quando ela falou. Vai buscar no correio que é posta restante. Mas ué, Priscilico, não tem nada escrito nessa carta. É que faz 2 anos que a gente não se fala. Ai, que saudade eu tô dela. Mas Priscilico, o que é que tu anda fazendo da vida? Nada, pra não ir preso. Mas rapaz, foi bom ter te encontrado. Tô precisando contratar um sujeito inteligente que nem tu pra trabalhar comigo. É mesmo? Não me diga. Digo sim. Com esta crise danada, tô precisando incrementar os negócios. Vou abrir um bar. Mas pra diferenciar dos outros, eu vou abrir o Bar do Eco. Um Bar do Eco? Sim, senhor. O Bar do Eco. E tu vai ser o Eco. E eu que sou o louco? Vai ser assim. Tu vai subir no esteio e ficar escondido. Cada vez que chegar um cliente e falar, tu vai fazer o eco do que ele disser. Vai ser genial. A fama do Bar do Eco vai se espalhar e nós vamos ganhar muito dinheiro. E daí, Priscilico? Tu topa a parada? É claro. Eu não sou louco de jeitar a proposta. Então me segue. Ô, de casa, tem alguém tocado aí? Bicho, velho. Só um momentinho que eu vou me vestir pra te atender. Oi, galera. Eu queria falar com o seu guru. Estás falando com ele. Eu achei que era o gênio da lâmpada. O senhor sabe, seu guru, quando era criancinha assim de cor, eu era doido pra aprender a conversar. Aí eu ficava olhando pra minha mãe assim, eu ficava pensando, eu vou fazer leitura labial na mamãe. Ai, mamãe, venha, fala, mamãe. Eu quero aprender a falar, mamãe. O senhor sabe qual é que foi a primeira frase que eu aprendi a falar? Eu nem imagino. Cuti, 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 cuti. Mas ui, galera. O senhor sabe que a minha mãe me agarrava no colo pra me fazer dormir? Ela me dava umas chacoalhadas? O senhor sabe que música ela cantava pra me fazer dormir? Ela me cantava assim, boi, boi, boi. Criança tem medo de boi, seu guru. Eu morria de medo. E a mamãe insistia, boi da cara preta. Eu pensava, o boi vai entrar no quarto e vai pisotear nós. E a mamãe ficava insistindo, pega essa criança, mandava o boi me pegar. E queria que eu dormisse, mas vai se internar. Eu abri um bocão chorando, quase engoli a cabeça do avesso. Olha, o sininho da goela parava na testa, ó. Toim, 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 toim. Aí a mamãe pobrezinha se atucanava, a miserável da mamãe. Ela mudava de música. Sabe o que é que ela cantava? Ela cantava assim, dorme neném, que a cuca vem pegar. Eu dizia, traz o boi de volta, eu quero o boi. Ora, dorme que a cuca vem pegar. Eu pensava, ela pode pegar, mas eu quero estar olhando ela pegar. Agora, eu sabendo que a cuca vem, porque mãe não mente. Se a mãe falou que ela vem, é porque ela vem. Eu pensava assim, eu vou ficar acordado, nem que seja uma mamadeira, eu atiro nos beiços dela. E ali comecei a botar sentido nas letras de música, seu guru. Toda música quer dizer alguma coisa, mas tem umas que não diz nada. Olha a mensagem oculta nessa canção de Ninar. Dorme, nenê. Que a cuca vem te pegar. Papai tá na roça e mamãe foi trabalhar. Quem é que tava cantando, então? Aquilo era a cuca que já tinha possuído a gente. Nós era dela e nem sabia. As cantigas de roda que as cantava pra nós em criança era pra demolir os nervos da gente, seu guru. Olha o alto astral das letras das cantigas de roda que as cantava pras crianças. A canoa virou.
Eu ficava pensando, meu Deus, tem alguém se afogando e os doidos cantando, fazendo musiquinha. Ah, e eles botavam a culpa nas crianças que não sabiam remar. Eu nunca andei de canoa e virei três, eu odiava essa canção. Aí tinha aquelas outras que diziam assim, tudo no alto astral. Ô, cravo, brigou com a rosa, só peleia, peleia, peleia. Eu pensava, Jesus do céu, de certo é só uma discussãozinha do casal, já vai passar. Um saiu ferido, o outro espedaçado. Mas é... Maria da Penha no jardim. Já era tudo desse jeito, era tudo doido. As letras das músicas apavoravam a gente, seu guru. Samba lelê, tá doente. Eu pensava, meu Deus do céu, de certo é só uma gripezinha, já vai passar. Cabeça quebrada. Demoliram com o samba lelê só pra fazer uma musiquinha, pra assustar com as crianças. Já faz tempo que eu pedi, mas o meu Papai Noel não vem. Preparando nós pro Natal. E ele não vinha mesmo, Lazarento. Era tudo assim as musiquinhas, seu guru. Capaz! Terezinha de Jesus. Eu pensava, ah, meu Deus do céu, com esse sobrenome vai dar tudo certo na vida da pequena Tereza. Pensa numa mulher boca aberta e multiplica. Bastou uma queda pra ir ao chão. Olha, foi de rachar as paletas. Pensa numa queda. Olha, foi de quebrar as clavículas da Terezinha. Acudiu três cavaleiros pra erguer de volta e o SAMU nem se envolveu. Barbaridade, coisa de louco. O anel que tu me deste era vidro e se quebrou. Mas por que que dá uma porcaria pra pessoa? Mas não é possível. Olha, seu guru, tinha uma que me traumatizava das ideias. Ah, tirei o pau no gato, eu não podia enxergar um gato que eu demoli o bicho a pau. Os gatos botavam os olhos em mim e... Eu não sabia caminhar e já sabia tirar um pau no gato, seu guru. Ui, galete! E daí eu fiquei assim, meio atazanado das ideias, sabe? E agora a véia minha sogra vai morar lá em casa, piora a minha situação. Inclusive, eu desconfio que a véia minha sogra é o coisa ruim. Mas por que razão que tu acha isso? Ah, uma vez eu vi a véia amassando pão e no outro dia o meu sogro tava falando que comeu o pão que o diabo amassou. Uia! Mas falar em sogro... Parece que eu lhe conheço, eu já não lhe vi. Não, senhor, eu nem sou daqui. Nunca te vi nem mais gordo nem mais magro. Vamos trocar de assunto. A coisa anda bem complicada, meu filho. A humanidade tá mais perdida do que cebola em salada de fruta. Tem gente que não suporta comer uma carne mal passada, mas come peixe cru. Hoje tu não pode mais bater nos filhos quando pequeno, pra moda a polícia bater depois que eles ficam grandes. Uia! Os médicos e as parteiras não podem dar aquela palmadinha quando nasce uma criança. Uia, mas tem que fazer cosquinha. É, de certo é. Tá bem, seu guru, mas antigamente, quando nascia uma criança, a gente perguntava se era menino ou se era menina. Hoje em dia a gente espera crescer e elas mesmas se decidem. É isso mesmo, meu filho. Não podemos ter preconceito. Toda espécie de preconceito é um retrocesso. Temos que amar uns aos outros. Deus me livre de preconceito, seu guru. Eu fico só analisando as coisas. Por causa de que o amor é tão escasso e tão perigoso? Perigoso? Amar é perigoso? Esses dias eu tava lendo aí num livro que no exército, se tu matar 10 ou 20 homens, te dão uma medalha. E se tu te apaixonar por um, este expurs. Mas não é que é mesmo, meu filho? Eu não tinha reparado. Mas, seu guru, olha, eu tô aqui porque eu vim lhe pedir uns aconselhamentos a respeito da dona Ofídia, a véia minha sogra coral. A véia foi morar lá em casa e eu vim aqui pro senhor me ensinar uma simpatia pra fazer a véia voltar pra casa dela. Uma vez a véia ficou engripada, ela pegou essas tal dessas gripes modernas, chikungunya, rurunya, rurunya, rurunya. E aí a véia foi no médico e o doutor queria fazer uma autópsia na véia. Meu filho, reza a lenda que se tu gritar de madrugada dentro de casa 3 vezes, mula sem cabeça, mula sem cabeça, mula sem cabeça, tu vai ter muita sorte. É mesmo, seu guru? Sim, tu vai ter muita sorte. Se a tua sogra não acorda, aí te demolir a pau. Mas, seu guru, o senhor tá do meu lado ou do lado da véia? De quem paga mais, meu filho. Com essa crise eu tenho que correr atrás do prejuízo. Credo! O senhor corre atrás do prejuízo. Bicho louco! Eu corro atrás do lucro. O prejuízo já me alcançou faz tempo. O senhor sabe, esses tempos eu falei pra minha sogra. Digo, olha, sogra velha, se algum dia eu ganhar assim numa loteria, que eu ficar muito rico, eu vou tirar a senhora dessa vida.
A véia ficou feliz. Eu acho que ela não entendeu o que eu quis dizer. Vem comigo, meu filho. Uhum. Meu filho, tu me aguarda um pouquinho. Uhum. Tu faz o seguinte, meu filho. Tu leva este charuto e dá pra véia acender numa noite de lua cheia. Mas isso vai fazer a véia sair de lá de casa? Não sei, mas pelo menos tu vai ver a cobra fumar. Buenas, índio velho. Olha, tudo bom, tudo certinho. Tudo bom, certinho? Como é que tá a família lá, tudo bem? Bem, tudo gordo e forte. Lá em casa também, lá o mais malizinho é eu e ainda tô redondinho assim, ó. Eita, coisa boa. Mas olha que bom te vendo, velho. Mas tu tá de parabéns mesmo, olha aí, ó. Coisa bem linda que tá essa tua roça, homem. Tô preocupado. Homem. Tu sabe que preocupado tô eu. As minhas terras lá eu não dou muita sorte. Não dá o milho, velho, assim, desse... Como não dá milho? Não dá, lá não dá. A minha terra é pequena e fracota, assim, sabe? Ah, mas que não pena. Não dá mandioca, que é um bicho forte, não dá. Não dá nem trigo. Mas não dá trigo? E arroz, se plantar, não dá? Bom, aí se plantar, dá trigo, dá milho, tudo. Mas aí tem que plantar ela por conta, ela não mas dá. Mas eu tô achando, eu vou parar, não vou mais nem carpir. Eu tô achando que vou perder tudo a minha lavoura. O que é isso? Não diga isso, mas homem. Eu passei hoje de manhã ali na lavoura do Desidério, meu vizinho. Olhei pra cima naquela lavoura, lá tinha 400 macacos. Aqui no Desida? Ali. Quê? 400 macacos na lavoura. Isso faz um estrago, come tudo. Ah, sim, 400 macacos come o mundo. É muita macacada. Rapaz, 400 macacos, uns comem os outros até de tanto. É, muito macaco, muito macaco. Tu não acha que é muito macaco? 400 não é demais. É, mas uns 300 tinha. 300 tinha. 300 em tech down, sim, uma facilitada. 300 macacos, ali no desidério, mas é de apavorar o homem, né? É, credo, mas isso aí não é fácil. Eu tô achando ainda que... planta depois? 300 ainda é muito macaco. Eu tô achando demais isso aí. É muito macaco, tu não acha que... Será que tinha 300 mesmo? Olha, 50 tinha. 50? 50 facilita. 50? 50 eu te acredito, pode ser mesmo. Não, que eu esteja duvidando. É por causa que tu olha de longe, pode dar um lenhunzão de ótia. E tu pode ter pensado que era uma macacada toda e não era tanto. Pode ser mesmo, 50, é. Cada um tem dois pés que parece duas mãos, então são quatro patas. Cada um tu vai multiplicar, parece que é um monte de macaco. 50 pode. E eu tô achando que 50 é meio que muito ainda, tu não acha? Eu acho que é muito. Será que tinha 50? Não, três tinha. Três tinha, certo. Três tinha. Três era certo, certo. Três é mais atreito mesmo, lá no Desida. Ui, galera. Três macacos. Três pode ser mesmo, caso que hoje em dia a globalização dos bichos tá tão evoluído, né? Uns viram a gente nem sabe que é bicho. É. Mas eu ainda tô achando que três é muito. Aqui no Desidério não pode que tinha três macacos. Não, não é. Fosse três lagartos, mas três macacos, não. É muito macaco. Não, mas um tinha certo. Um tinha, preto, eu vi. Eu olhei. Não, agora sim. Agora nós entendemos. Não que eu esteja duvidando das provas do senhor. Mas um macaco pode ser. Um pode ter vindo aí até com a enchente, né? É um bicho nadador. Mas tu teve perto, tu viu se era um macaco mesmo? Será que não podia ser um toco de roça? Mas não te duvido. Ai, ui, ui, tchau pra ti, índio, velho. Tchau pra ti, ah, vai pentear macaco. Ô, micharia, tu dá o jeito do que teu filho que ninguém aguenta mais. Ô, bicho louco. Eu não aguento mais, eu não aguento mais. Mas o que é que foi que o PA fez dessa vez, criatura de Deus? Ele quebrou todas as vidraças lá de casa. Não adianta a gente ter nada, esse preguiço destrói tudo. Mas eu vou pegar aquele PA e vou demolir a pau. Ô, Miraldo. O que é que tu foi fazer pra aquela velha Glacina, rapaz? Pelo amor de Deus, ninguém aguenta a vida daquela mulher. Tanta gente no mundo pra tu incomodar. Tu vai incomodar logo aquela morfética daquela velha aí, Glacina? A velha me pegou na beira da estrada, quase que me deu um tundão aquela mulher. O que é que tu fez pra aquela velha, rapaz? Foi um acidente. Como assim, acidente? Eu fui limpar meu bodoque e ele disparou três vezes. Ah, meu Deus do céu.
Good morning. Saúde. Eu já vi a tua cara em algum lugar. É difícil, porque aonde ela vai, eu vou junto, né? Buenas. Eu não sou samambaia, mas tô na área. Mas então, se sogra, velho. Tudo bom, querido? Escuta, eu te incomodo se eu fumar aqui? Não, não incomoda. Então nem fumo. Mas tu nem fuma mesmo? Eu sei, eu ia fumar só pra incomodar, velho. Olha o que tu fez agora. Me atrapalhou tudo agora. Tem que começar tudo de novo. Mas ô, mulher. Ah. Tu me acredita que essa noite, madrugadão, um ladrão entrou na casa da Chica e do Dimas? É mesmo? Aham. Ah, mas o que ele levou? Mas levou um tundão de lá. A Chica achou que era ele, voltando aquela hora pra cá. Demoliu, apá. Pai. Ah. Qual a distância em quilômetro da Terra ao planeta Júpiter? Bem, eu não faço a menor ideia, fia. Mas deve ser longe uma barbaridade, né? Ô, pai, qual a raiz quadrada de 1296? Ui, galera. Pois eu nem sabia que existia raiz que não fosse arredondada, filho. Pai, eu não te incomodo perguntando essas coisas? Mas bem capaz, filha. Calcula, se não fosse tu me perguntar, como é que tu ia aprender as coisas, né? Ô, vó, a senhora pode bater essas botas pra mim? Claro, querido! Mas, Miraldo, pra que tu quer que a vó bate as botas pra ti? É que o pai disse que quando a avó bater as botas, ele vai me dar uma bicicleta. Escuta aqui, bicharia. Se tu fosse meu marido, sabe o que eu ia fazer? Eu ia botar veneno no teu café. Isto sim. Ah, é? E se a senhora fosse a minha mulher, eu bebia. Tem alguém batendo na porta. Quem é que tá batendo? Adivinha? Não tem ninguém em casa. Ainda bem que eu não vinha. Maninho, chegou bem na hora. Mariana, dá lugar pro teu tio sentar. Dá. Vai do ladinho da avó. Isso. Mãe, me dá um cesto. Isso. Ai, obrigada. Hoje temos sopa. Querida! Eu acho que deve ser sopa de capelete. Deve ser inholite. Couve no rio de munho. Gente! O que é que foi, Priscilico? Eu arrumei um emprego. Que bom, maninho! Queridinho! Seu meu filhinho amado, meu fofinho, meu chuchuzinho, meu tesourinho, mancote querido! É do milho, é do milho. Escuta, tu vai comer com o chapéu? Eu vou comer com a boca. Mas que nojo mesmo, relaxado. Mas vai criar vergonha na cara uma vez. Mas eu fico perplexa com tanta relaxamento. É, vai te internar. Eu não tiro o chapéu nem pra dormir, nem pra tomar banho. Tem muita gente que tira o chapéu pra comer e faz coisa muito mais feia por aí. Inclusive se meter na vida dos outros. Falar em coisa feia, Priscilico. Então tu vai botar o serviço nesse corpo, é? Sim. Vou trabalhar pra não ficar sem fazer nada. Fazer nada é tão ruim. Micharia, eu vou levar as crianças pra dormir, tá? Depois que vocês acabarem de jantar, tu recolhe as panelas, lava a louça, arruma a mesa, sacode a toalha e varre o chão. Tá bem? Vamos, crianças, vamos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Vai, filhinho, vamos. Vem, filhinho, vamos. Meu Deus, ainda bem que a minha filhinha foi dormir. Eu não queria dizer pra ela, falar mal pra ela, mas eu não gosto de milho cozido. Ah, mas não
não seja por isso, sogra velha. A senhora não gosta de mim cozido, tem meio cru aqui também pra senhora. Ora, onde é que já se viu um troço? Tem ladrão no galinheiro? Ai, só que farta que vão me roubar os meus cocô. Meu Deus do céu! Só farta levarem os meus cocô. E a mijaria, escuta, bota a gala pra fora da chanela lá. Pra quê? Pra ver, então, eles vão achar que nós temos um gajorro. Vai a senhora. Por quê? Daí os ladrões vão achar que a casa é assombrada. Então toma. Chega de uva. Vamos colher morango pra fazer um doce. Morango? Morango. Ah, pra ir no piquenique? Isso, no piquenique. Então vamos pegar morango também. Vem, mãe. De ti, como tu atrapalha bastante. A manjinha trabalhar não mata ninguém. Ah, é verdade. Ah, olha, eu já atrapalho tanto. E pra ter as minhas coisinhas, sempre atrapalhei muito. Manjinha, eu acho que eu puxei a senhora porque eu gosto de trabalhar. E tem gente que tem saúde e não atrapalha. E nem deu uma rita ou mijaria. Preguiçoso, isto sim. E às vezes tem gente que tem problema de saúde, atrapalha muito mais. Porque atrapalhar não tira pedaço. Ô, velha linguaruda. O dia que a senhora tiver o que eu tenho, a senhora não trabalha mais. Mas o que que tu quer, mijaria? O que que tu tem, ó? Preguiça. Sem vergonha, isto sim. Sogra, quando vem pra casa da gente, é que nem peixe fora d'água. Passou de 2 dias, já começa a feder. Mãezinha, olha como tão lindos esses morangos. Verdade, filhinha. Só tá, porque aqui tem bastante água. Daí tá bastante frutinha boa, né? Porque lá em casa não tem mais água. E se não chove mais, daí não tá mais, daí não tem mais frutinha boa. Verdade, mãe. É por isso que vocês vieram morar pra cá? Por causa da falta de água? Sim, filhinha. Lá não tá essas frutas tão bonitas que nem esta da cesta. Lá não. Lá só tá chuchu. Não precisa nem plantar. Chuchu tá em tudo que é lugar. Mas umas frutinhas tão lindas como estas não tá. Mas a senhora e o Priscilico podem morar com a gente o tempo que quiser. O tempo que quiser. Enquanto não tiver água lá, nós vamos ficar morando aqui. Tomara que nunca mais chova lá. Daí nós vamos ficar sempre aqui. Buenas. Buenas. Pra ti também. Ei. Escuta, o senhor podia me servir uma gasosa? Posa. Bem, mas então é verdade? Pode. Mas verdade o quê? Ei. Sobre o eco. Eco. Mas é claro que é verdade. O sucesso do bar é pelo fato de ser encantado. Ado. Mas tudo que a gente fala, o eco responde. Onde? Positivo. Tudo que a gente fala, o eco ecoa. Boa.
Buenas. Buenas. Eu sou o João Machado. Eu sou o Paulo Machado. Nós somos os irmãos Machado. Mas ô duplinha boa pra rachar uma lenha. Nós viemos conhecer o bar pela fama. Ama. Sim, viemos conferir se é verdade. Rádio. Então, eu acho que eu nem preciso responder. Mas o que é que os amigos vão querer tomar? Mas olha, tio, eu vou querer uma cachaçinha pura. Pura. Pois eu vou querer uma cervejinha. Inha. Me serve mais um vinho. Já me traz mais uma pinga? Inha. Que, tu consegue um baralho pra nós jogar um truco? Uco. Mas só se valer alguma aposta. Aposta. Mas só não quero saber de briga nem discussão. E nem machadada. Moço Ferbudo, mas que loucura esse eco, homem. Mas isso vai tornar o bar muito famoso. Os. Escuta, mas o eco nunca falha. Ai. Não, nunca falha, nunca erra e nem fica rouco. Rouco. Dois. Mas eu tô querendo reconhecer essa voz. Essa voz tá muito familiar. É impressão tua, ué. Eco. Então fala, seu eco. Eco. Que tal nós bebemos, Gardenal? Bah, velho. Eu acho que eu ratei, né? Mãe! Oi, querida! Senta aqui. Cuida pra não cair. Deixa eu limpar um pouco as pedras. Queridinhas, senta ali. Ô, de casa! Buenas! O senhor é que é o seu Zurbulino? Eu mesmo, tio. Solução? Exatamente. Como é que tu adivinhou, tio? Eu desconfiei. Tá, vamos entrar aqui então, tio. Mãe! Eu me tô meio preocupada. Mas o que aconteceu? O mixaria, mãe. O que? Saiu cedo e não voltou mais. Ah, não te preocupa. Logo ele tá aqui. Mas animal, te abanca aí, tio. Muito obrigado, seu Zurbulino. Compadre, antes de a gente comer... Antes de começar a nossa prosa aqui, me diz uma coisa, tu... Tu tem alguma coisa contra soluço? Não, bem capaz. Eu, por mim, o senhor pode soluçar o dia todo. Tá tudo Mas... certo. O que eu posso ajudar o animal? Qual é o teu problema, tio? O meu problema é causado por um outro problema que não é problema meu. Mas agora passou a ser um problema meu e problema seu. E o senhor que não tem nada a ver com esse problema, se resolver esse problema que não é meu nem teu, vai estar resolvendo o problema meu e teu, que é um problema da minha sogra que é muito problemática, que ocasionou esse meu problema que o senhor vai ter que resolver. Por causa disso que o problema meu agora é um problema do senhor também. Mas, tia, troca em miúdos. Hã? Meu cachorro. Hã? Muito desconfiado. Mas é. É. O animal vive com a pulga atrás da orelha. Mas... O compadre, me dê... Qual é o teu problema exatamente, senhor? É o seguinte, seu Zurbulino. A minha sogra Coral, a dona Ofídia, e o meu cunhado, Priscilico, foram morar lá na minha casa. Esse é o meu problema. Mas o problema desse que ocasionou o meu problema é que a donde as vive, a donde as mora, não chove.
Não tem água, tá uma secura medonha. Não tem mais água lá. Quer dizer que lá tem vaca comendo terra e... dando leite em pó? É isso? Mas como é que o senhor sabe? Mas eu não sei, animal. Imaginei. Pois então, seu Zurbulino, ninguém consegue viver sem água. Daí eles foram morar lá em casa e me ocasionaram esse problemão. Calcula o senhor como é que é morar com a sogra. Mas, tia, tu é louco? Eu nem quero imaginar uma coisa dessa. Então, se o senhor solucionar o problema de falta de água da minha sogra, o senhor vai estar solucionando o meu problema. E por um bezeque, o problema seu. Porque o problema seu agora é solucionar o problema meu. O senhor entendeu? Tchê, não entendi porcaria nenhuma. Mas tem coisa que é preferível a gente nem entender, né, tchê? Mas eu tenho solução pra tudo. E se eu tenho solução pra tudo, tenho solução pra ti também. Animal, pera aí que eu vou buscar. Tchê, tu vai fazer o seguinte. Tu vai levar isso aqui pra casa. Quando tu chegar em casa, tu vai fazer assim. Daí eu garanto que tu vai solucionar o teu e o meu problema. Ah, seu Zurbulino, quando é que eu lhe devo? Tchê, tu não me deve nada. Por causa que, diante do teu problema, o meu não é nada. Ah, seu Zurbulino, então eu lhe fico muito agradecido. Não precisa me agradecer, animal. Eu te disse que quem entra aqui nunca sai sem solução. Eu não te disse, tchê. Mãe! Será que ele não tem outra mãe? Tu fica logo pensando pior. Vai ver que ele sofreu só um acidente. Então, se sogra velha, eu consegui. Eu demorei, mas eu resolvi os dois problemas. O problema da senhora e o meu problema. Eu ouvi a senhora dizer que lá onde a senhora mora não tem água, não é mesmo? Querido, é verdade. Faz tanto tempo que não chove lá. Pois é, mas eu também escutei a senhora falar que lá tem muito chuchu, não tem? Ah, isso tem. Tem bastante chuchu. Tem chuchu em tudo que é lugar. Em tudo que é canto, né? Então eu consegui resolver o problema, sogra velha. Sério? O problema da senhora e o meu problema. Querido. Com esse aparelho aqui, eu vou resolver o problema. Com esse equipamento que tem alta tecnologia, nós vamos conseguir tirar água de chuchu. Meu Deus! Pronto, sogra velha, eu resolvi o teu problema e o meu. Agora a senhora vai poder voltar pra sua casa. Querido! Agora o meu problema tu resolveu, né? Que coisa boa. Ah, e qual é o teu problema, querido? O meu problema nem precisa nós falar. Yahuhu, yahaha! Mas muito cuidado com o que você sonha, porque aqui os sonhos podem se realizar. Acorda, homem! Acorda! Ué, eu tava sonhando! Que bom, gurizinha feliz! Ah, eu tô muito feliz! Mas tu vai ficar mais feliz com a notícia que eu vou te dar agora. Tu imagina que a mamãe e o Priscilico vêm aqui pra casa pra comemorar? Ai. A tua mãe e o Priscilico estão vindo aqui pra casa? Pra comemorar o quê, criatura? Amor, tu não tá entendendo. Eles vêm aqui pra casa pra comer e morar. Ai, que felicidade, que felicidade. Ai, ai, ai.
Manda chamar o reforço. Então, essa é a hora. Que hora, bicharia? Ao que parece, esse sonho não acaba aqui. Querido, então sabe o que eu quero? Que tu pega o Super Mix e quebra ele a pau. Mas pega mesmo, xlonga, puto. Não pode falar, eu não posso. O que é isso? O que é isso? Que horror é esse? Vamos de novo. Olha aí, Marilene, devolve aqui, tem um... Pois lá. Devolve o chapo que tava... Se quebra ele a pau. Não, pode quebrar. Eu vou te dar essa frase. Quando tu acabar essa, eu vou te dar a seguinte. Tá, mas essa ali... Não, mas já dá agora. Vá, compadre. Compadre 10, tu acha que mentira é coisa feia? É porque tu não conhece a minha sogra. Ah, compadre velho, mas olha, se tu acha que mentir é coisa feia, é porque tu não conhece a velha, minha sogra. A velha foi morar lá em casa? Miserável da velha. Ela é tão feia, compadre, que se ela brincar de esconde-esconde, ninguém vai procurar. O que é o rá? Que merda é essa? O que é isso aí? É um agalho, um rato, Mas tem um agalho. Tem um agalho aqui. Tem um H aqui, gente. Não tem um H aqui? Tem um H. O texto é sério e eu tô rindo, mas não pode ter risada no meio. Jorge, que não isso? Não é gagagá, é. A expressão do meu personagem, querido. Meu barriga. Mas eu tô de novo. Tem acento tio em cima, mulher? Tem. Então é Se é ha-ha-ha, tem um R-A, R-A, R-A. Aí não dá pra te aguentar. Vamos de novo, o sol foi embora. Respira fundo, força na peruca, hein? Vamos lá. Vamos até esperar o sol agora. Deu? Dá nada, vamos de novo, tranquilo. Vai. Aqui, pequeno pigmeu. Pega esse cipó. Atenção. Vai dar isso, não vai na faca assim. Atenção. Bicharia, é tua. Mas o senhor tá na capa da gaita, esperando o grande coice fatal. Mas o senhor tá na capa da gaita, esperando o grande coice fatal. É égua. Espé da égua. Puta merda, o coice da gaita. Mas é que nós vamos usar adiante, né? Tudo bem. O senhor tá na capa. Vamos lá. O Tarzan, o Batman e o outro lá estão inteirão. Mas o senhor tá nos pés da égua, esperando o grande coice fatal. E lá vou eu. Yahuhuia! Olha sério pra nós. Vamos jogar sério aqui.
cachorro querendo atropelar um debudo aqui. Atenção, essa é a boa. Vamos lá, bem descontraído. Tentar utilizar bastante. O quê? Descontraído. Descontraído, tô com dor de garganta. Descontraído. Ah, dor de garganta dá, isso aí. Na dicção, né? Vamos se descontrair, então. Tá bom, quê? Ah, ô cunhadinho, tu sabe como é que um elefante fica escondidinho atrás de uma árvore? O quê? Como é que um elefante fica escondidinho atrás de uma árvore? Não é correto, já viu? Viu um elefante, já viu? É, já viu, né? Eu falei que nós ia fazer de primeiro. Como é que é? Primeiro vai ser de terceiro, eu acho. Ô, oh, Pichileco! Fala, meu cunhadinho, queridinho, fofinho, bu, bu, bu! Bom demais, cara! Bom demais! E eu tô aqui, cara, tá bom? Mas não tem um jeito de abrir mais, porque eu não tenho como ficar mais perto dele, gente. Viu? Mas viu o quê, Pichileco? Como ele se esconde bem. Ô, Pichileco. Fala, meu cunhadinho, queridinho, fofinho, tchau, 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 tchau. Só o bubu, né? A gente tá esperando. Vamos daqui. Pode ser, né? Pode, pode, pode. Tchugui, tchugui, tchugui. Super Mario do papai. Guti, guti, guti. Guti, guti, guti. Ô, Pichileco. Ô, Tarzan, cadê a sequência? Tá mais diminuindo, tá? Mas como é que tá o voo? Tá melhor? Tá perfeito. Ah, depois, mas... viu? Ô, vocês vão me derrubar. Ah, não, não puxa, não puxa. Não, não, não. Só pra baixo, Paulinho. Pra baixo. Vocês estão me puxando, mas eu não tô caindo. Tá, segura aí. Tem que vir, mas para, espera. Estava me puxando. Viu? Ô, Jorge, qual é o que é o segredo disso aqui? Vou mais uma vez. Tá. Ah, ficou perfeito essa aí. De novo? Nossa. Ação? Bota aqui, seus putos. Bota aqui, seus viados. Não me fala em gelo, um calorão dentro da frente. Tá, posiciona. Não, ela tá olhando pro lado e rindo. Aí depois não dá. Olha aqui, amor, não pode rir. Fica ali, tu é a Maia. Ô, querida. Acabar o filme. Atenção! Sério, todo mundo! Atenção! Um, dois, três! Olha o tio ali, vai ter. Não, vai traumatizar a guria. Ele só grava 10 minutos, tá terminando a gravação. Tá bem? Nós vamos conseguir tirar a água de Juju. Foi aqui. Cagou. Puta merda. Ação. Então, só gravei. Esqueci o tempo. Não, sem problema, né, cara? A senhora vai poder voltar pra sua casa, tá? Atenção. Ação. Aqui, sogra, velho. Eu vou resolver o problema pra senhora. Tem Juju e esse equipamento de alta tecnologia, nós vamos conseguir tirar a água do Juju. Cagou. Ali! Era mais, torneira, mais. Tá, bota mais água, vamos de novo. Vamos, claro. Ah, Paulinho, foi bom onde veio? Tem um gorinho, ninguém aguenta mais aqui. Foi mal, foi eu que errei. Eu disse pra te cuidar. Bateu a parte errada, tá? Não bateu a parte macia. Vamos pegar o sol. Tá. Ah, Paulinho, eu queria que...
Vai te dar um jeito aí, eu ainda não aguento mais. Acho que nós saímos demais aqui, né? Foi. Foi um pedacinho, né? Vamos aproveitar o sol. Vamos aproveitar, nem corta, nem corta. Nem vai cortar. Fala e faz assim pra me pegar. Olha, como é que é, eu não sabia. Puxa, puxa ali. Puxa, puxa o cobertor. Pensa. Ergue as mãos quando chegar perto de mim. Movimenta bem as mãos quando chegar perto de mim. Faz que vai pegar no meu pescoço. Atenção, vamos lá. Ação. Vamos, Micharia. Tu dá um jeito de abrir, ninguém aguenta mais, Micharia. Mas o que é que rola, criatura? Aguenta mais, eu tô fora da casinha. Tô fora da casinha. Yahoo! Yahoo!